Assumido! fazia muito tempo que eu não fazia live que é isso todo mundo tava falando como assim capaz você abandonou as lives não não abandono as lives aqui para vocês gosto muito de fazer live só que hoje é uma terça-feira e terça-feira me deu vontade de fazer jogar um fifa de bater papo trocar ideia com vocês primeiramente boa noite para todo mundo que está assistindo eu já estou aqui com o notebook Olhando o chat da live, estou olhando o chat da live, que tudo que vocês estão falando E aí, tamo junto, vamos mandar um salve aqui pra galera que tá assistindo Olha lá, Lucas, Gabriel, Theo, Bluezin, Solaria, Cauã, Francisco, Maria, Corinthians Pedrinho, Ezin, Cavalo, Eliene, Lip Game Joga caro, que é isso? Pedinho Lucas, Tio Nick, Leandro, Maria, Gabriel, Felipe, Arthur, Miguel, Cláudia. Todo mundo! Salve! Salve para vocês! Mais uma live aqui. Primeiramente, como sempre, perguntar pra vocês como que tá a, a imagem da live, se a qualidade tá boa, se o som tá bom. Antes da gente começar, eu preciso desse feedback aí de vocês. Então, se a live tá boa. Todo mundo comentando um nos comentários, todo mundo digitando um nos comentários se a qualidade da live tá boa. Se quiser que mude alguma coisa, comente dois e o que deve melhorar. Por exemplo, ah, o áudio aumenta um pouquinho, abaixa um pouquinho, arruma a imagem, tá muito escuro, tá muito claro, preciso da ajuda de vocês. Então comenta dois aí, se você acha que não tá bom, e um, se você acha que está bom, tá boa, tá perfeito, um, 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 é isso que eu gosto, então... Podemos conversar. Antes da gente começar, preciso passar para vocês alguns recados, algumas novidades que vão acontecer por aqui. Vocês já podem ter visto, mas o canal está diferente. O canal está com. Como que eu posso dizer? Nós temos um banner diferente, uma imagem diferente, o capaça está com um uniforme diferente. Agora nós temos uma logo aqui no canal. Porque o canal está passando por uma reforma. Mas uma reforma. Pra melhor. O canal vai melhorar muito, vocês vão ver. Primeiro, eu quero mostrar para vocês a nova intro do canal. Porque sim, agora o canal é patrocinado e nós temos uma marca. Mas vocês só vão saber de tudo de tudo, tudo, tudo mesmo, no dia 22. Vamos mostrar a intro do canal aqui para vocês? Vamos mostrar como que eu abaixo o som, porque a intro é um pouquinho alta. Vamos colocar. Essa é a intro. E aí? O que, que vocês acharam da nova intro do canal? Dia 22 eu vou fazer uma live mostrando para vocês tudo que vai mudar, tudo que vai acontecer antes de sair o vídeo das 7 horas. Então, dia 22, às 16 horas. Vai ter uma live aqui no canal mostrando os produtos, mostrando tudo pra vocês, fechou? E depois vai sair o vídeo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que eu queira mostrar pra vocês antes da gente começar. Não sei. Querem, querem mais spoilers? Querem mais spoilers ou não? Hum, deixa eu ver um spoiler. Um spoiler que eu possa mostrar pra vocês. Hum, spoiler spoiler spoilers só quero dizer para vocês faça parte do time você também faça parte aí do time coleiro de capacete vamos que vamos o canal vai ser muito legal nós vamos ter uma loja nós vamos ter um site nós vamos ter muita coisa bacana que vocês vão adorar vocês vão adorar demais mas então vamos começar a nossa Live de hoje porque o tema é modo carreira e é FIFA Moto, carreira e FIFA. Então hoje nós vamos fazer o que? Jogar. Vamos jogar, vamos interagir. Vocês vão jogar praticamente junto comigo. Então, primeiro vamos bater a meta de 200 likes nessa live. Todo mundo deixando like? Já deixou o like? Você já deixou o like? Deixa o like agora aqui na nossa live. Fechou? Vamos que vamos. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou deixar eu pequenininho aqui no canto. Acho que é assim, tá legal. E nós vamos jogar aquele Fifinha. Já estou aqui com o controle. Já estou com o PS4 ligado. Vamos ligar o controle. Liga o controle. Ligou o controle. Nós temos FIFA 23 e nós temos FIFA 19. E aí, FIFA 23 ou 19? 23 ou 19? Qual nós vamos jogar? Só que a Live é moto carreira. E eu lembrei de uma coisa. Para jogar moto carreira a gente tem que jogar o FIFA 19, porque é no FIFA 19 que dá pra gente usar capacete. Sim, nós vamos jogar com o goleiro de capacete no FIFA. E hoje não é só jogar por jogar. Eu fiz uma live jogando com o goleiro de capacete no FIFA já. Mas hoje vai ser uma live jogando com o goleiro de capacete modo carreira. Vamos inspirar agora. Vamos tomar o poder. Vamos virar o goleiro de capacete. E vamos jogar FIFA. Primeiro, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar o meu celular, que sem querer quebrou. Não sei se dá pra ver. Consegui quebrar um iPhone 15. Dica pra e nós vamos fazer um story. Vocês vão aparecer agora lá no meu Instagram, tá bom? Toda a galera da live. Nossa, tá muito sujo o meu celular. Deixa eu dar uma limpada. Nesta linda camiseta do Bar de Munique. Aí galera, live on, live rodando lá no canal do YouTube. O link vai estar tá em cima aí, ó. Tamo ao vivo, vamos jogar FIFA, ó. Olha o chat, olha o chat, o chat tá insano. Sem querer acabei apertando no botão errado. Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou subir esse story. Pô, vocês estão vendo ao vivo: dicas de Instagram com goleiro de capacete. Parece que o Instagram mudou tudo, tá tudo diferente. Como coloca o link da live? Ai, nossa, o Instagram atualizou, tá muito diferente Dica pra quem não sabe marcar Não, eu sei marcar, para E vamos fazer outra Aí, ó, vem jogar comigo Vem jogar FIFA 19 Já tamo ao vivo, todo mundo aí assistindo Vamos que vamos Olha o chat, uma doideira Vem pra live, vem Parecia aquele cara, vem pro fute, vem, vem pro fute Hashtag vem pro fute O futebol, ó, tá estralando Cara, o Instagram tá muito diferente Atualizou, tá muito diferente. Acabou de atualizar aqui pra mim. Fechou, postei. Dicas de Instagram com o goleiro de capacete. Galera, não sei se vocês seguem, mas eu criei um perfil que é este daqui, ó. O Capaca FC. Capaca FC. Vou colocar aqui na tela pra vocês seguirem. Que é o perfil... Do meu time Do time que eu criei Como assim você ainda não segue o Capaco FC? Vem fazer ti parte do time Goleiro de capacete você também E siga o Capaco FC Lá no Instagram Mas vamos aproveitar nossa live aqui primeiro Depois você vai lá e segue o Capaco FC Que está aparecendo aí na tela Não tá não Porque eu tô apanhando pro computador Nossa, coloquei muito grande eu estou apanhando para o computador. Esse daí, arroba FC, Já siga lá o nosso novo Instagram. Vou deixar um tempo aqui na tela. E vamos lá, vamos jogar aquele Fifinha maroto. Já estou aqui com o meu controle. FIFA19. E vamos jogar um Fifinha. Cara, tava com saudade de jogar Fifa. Faz muito tempo que eu não jogo Fifa. E esses dias eu joguei Fifa. E eu, eu apanhei, não. Eu, eu não apanhei. Foi tipo 3 a 2 Eu perdi para minha namorada. Então eu tô assim, eu tô com uma raiva. eu acho que, não sei se minha namorada tá assistindo essa live, porque ela tá no curso. Mas eu tô com uma raiva. Que eu não quero perder, não. Pô, já perdi demais para ela. Não quero perder para a máquina agora. Vamos que vamos. Nossa carreira, a gente poderia jogar um jogo rápido mas nós vamos jogar moto carreira minha nossa carreira está aqui e a minha carreira é isso mesmo é com o Bayern de Munique o time que eu estou usando a camiseta agora aliás vou mostrar para vocês toda live eu gosto de mostrar porque é muito legal eu quero mostrar a minha camiseta do Bayern de Munique histórica que está lá num quadro ó tô dando um zoom aqui com a câmera tá vendo aquela camisa do Bayern de Munique ela é muito importante para mim, mas muito importante para mim. Tanto é que ela está num quadro. Olha só que legal. O meu sonho é um dia pra Alemanha. E aqui ó: Uma luva de goleiro. E aqui algumas coisinhas que eu coloquei para enfeitar o nosso cenário da live. Agora o que eu preciso fazer? Eu preciso botar essa câmera no lugar, mano. Eu pego a câmera na mão, saio mexendo e mexo o ângulo tudo. Agora tá o ângulo errado. Aí eu viro um pouquinho pra cá e assim ficou bem melhor para quem tá assistindo. É. Aquela é minha camiseta histórica do Bayern de Munique. Vamos que vamos. FIFA 19, modo carreira. E assim está a minha tabela. Nossa, tá muito triste a minha tabela. Em primeiro tá o Entrasch Frankfurt, que foi o campeão alemão recentemente. E o meu time, que é o Bayern de Munique tá. Nossa, tá em 11 lugar. Tá triste a situação do Bard Munique. A gente precisa recuperar aí. O nosso jogadores é daqui, ó. Tá numa fase boa. Tem 100 jogos disputados. E apenas. 16 anos de idade, esse é o nosso goleiro do Bar de Munique, esse é o capaça, o mini Neuer, o futuro Neuer do... do Neuer, futuro Neuer, futuro Neuer, bom, é, o Neuer, acabou de ver aqui, ele foi convocado para a seleção da Alemanha, ele e vários jogadores, e eu fui convocado para o Brasil, olha só que legal, 16 anos, igual o Hendrik o Hendrick na verdade foi convocado com 18, mas eu já estou convocado para a seleção brasileira, caraca mano, da hora, convocado já, bom, estamos começando bem aqui o nosso modo carreira hoje, já estamos sendo convocado e vamos para o primeiro jogo, Bayern de Munique e Borussia Mönchengladbach, bom, vamos deixar os caras de verde, eu vou de vermelho, Dá para eu controlar só o capaça e dá para controlar o time. Vamos controlar o time porque é muito difícil jogar. E depois a gente pode controlar apenas o capaça e ver se ele é bom no gol mesmo. Não sei se o capaça é tudo isso no gol não, hein? Vamos ver se ele é bom no gol. Bom, já seguiram o é FC lá no Instagram? Depois vocês seguem lá, fechou? Vou fechar aqui e vou colocar o meu Instagram para vocês seguirem. Meu Instagram não. Peço para você se inscrever aqui no canal ou virar membro, galera. Sabia que eu ativei a opção seja membro aqui do canal? Se vocês quiserem, vocês podem ser membros aqui no canal, ó. Seja membro aqui no canal. Fechou? Vamos pôr aqui no cantinho o seja membro. Você tem três níveis de membro lá. Depois eu quero que vocês olhem e ver qual que é o melhor para vocês. Se vocês têm condição de ser membro, vai estar ajudando bastante o canal a produzir os vídeos. Vamos que vamos! Primeira partida! Vamos ver. Bayer de Munique e Borussia Mönchengladbach. Vocês estão escutando o volume da narração? Acho que estão escutando o volume da narração. Vamos que vamos! Bayer de Monique e Borussia Mönchengladbach. Olha, olha o capaça aqui, bonitinho, de capacete. Bonitinho ele de capacete Vamos que vamos, capaz, Vamos que vamos, concentração Vamos ganhar A gente precisa reverter esse placar A gente tá em 11 primeiro. A gente precisa ser o campeão alemão A gente precisa mandar bem na Champions League Esse jogo eu quero jogar uma partida de Champions League Até agora nesse modo carreira Eu não joguei nenhum jogo de Champions League E eu quero jogar um jogo de Champions League Olha o treinador, olha o nosso coach Ele que comanda tudo Ele que manda é o nosso treinador. Ó, oh, o capaca não tem nem foto, coitado. Mas o cabelo tá parecido, ó. O cabelo tá parecendo. Essa é a minha zaga. Luke Shaw tá, tá na esquerda. Ele foi contratado, então. Não sabia que ele tava no meu time, não. Ribéry, Lewandowski e Ganabri. Por que tá todo mundo falando não? Não entendi o chat. O que, que vocês estão falando não? Deixa eu arrumar um negócio. Deixa eu arrumar um negocinho aqui. Ficou preto. Voltou. Pronto. Agora não vai travar mais. Que tava travando aqui pra mim. Deixa o um like aí na live, galera. para eu comprar um computador melhor. Fazer as lives melhor. Ter mais qualidade. Poder jogar uns jogos mais da hora. Tipo um Roblox. Tipo um GTA. Não sei. Simulador de avião. E os caras já começaram fazendo a falta. Não foi falta. O juiz não deu. E a bola tá rolando. Segue o jogo. Vamos que vamos. O Bayern de Munique. E Borussia Mönchengladbach Lá vem uns caras, mano Tira! Tira a zaga Bom, já viu uma coisa aqui Que eu vou mexer A minha imagem Tá ocupando muito a tela Pô, oh, assim tá legal Porque eu não tô conseguindo enxergar nada Agora pelo menos eu consigo ver o cantinho E não errar passe, igual na última live Bom, lá veio o time do de Munique com Thomas Miller Girou Tocou Inverteu, trabalha. O nosso objetivo é que o Capassa joga bem. Mas o Bayern não tá jogando. Não adianta o goleiro fazer tudo se o time não faz nada. E lá vem o Bayern. Lá vem o Bayern. Lá vem o Borussia. Mönchengladbach Chute pro gol! Capassa! Encaixa o goleiro de capacete. Encaixa muito bem. Olha isso, mano. Tá difícil. O jogo tá na dificuldade difícil. Ainda mais na live, travando tudo. Tira a capaça com o pé! Poderia encaixar, mas ele gosta de emoção. Tira o time do Bard Munique e a bola vai para fora. Perigos! Perigos no começo aqui da nossa live. Hoje vai ser difícil. Hoje vai ser difícil mesmo, galera. Os caras já começou muito bem. Lá vem o Bard Nenhum chute pro gol até agora. Trabalha a bola. Tocou. Bola no meio. Bola. Que passe. Ribéry Se aposentou tem tempo. Mas o FIFA é antigo. Que isso? A bola subiu. Bola subiu demais. O goleiro não conseguiu encaixar. Nossa, o cara errou o tempo de bola agora de cabeça, hein? Ai. Tomei um drible é um drible muito feio. Vamos. Pega. Pega. Nossa, tava tá impedido. Tá impedido, professor. Tá impedido. Ó, tô de olho aqui no chat, hein. Como assim? Liga o microfone. O microfone tá ligado. O microfone tá ligado. Tem um cara comentando, liga o microfone. O microfone está ligado. Não, não, não entendo esse chat. Acabei de olhar aqui o microfone. está ligado. Não entendo, não entendo, não entendo. Vamos que vamos. Passa no meio. Jogadinha ensaiada. Essa nós fez no treino. Essa jogada fez no treino. Lewandowski, o camisa nova do time. O cara que faz gol. O cara que faz gol até dizer chega. Terror dos goleiros. Então é terror meu também. Eu sou goleiro. Lá vem o Bardi Munique. Jogada boa. Sobra no pé. Esse goleiro aí do outro time, o Sommer, é o goleiro das defesas difíceis. O goleiro só faz defesa difícil, mano. Essa não foi difícil. Mas ele só faz defesa difícil. Passe. Muito bem a zaga. A zaga do meu time não é muito rápida. Mas ela é boa. Bola lá na ponta. Com toliço. Uh! Tira. Ixi, lá vem. Complicou. Complicou, hein? Chegou o jogador sozinho dentro da área. Precisa tirar e tira muito bem a zaga. O Bard Munich não consegue atacar, mas tá fechadinho, marcando. Pois o outro time está dando muito perigo. Mas é agora é agora que eles vêm. Bola na área! Tiraram a defesa dos caras, a defesa dos caras não deixa nós entrar na área. E quando a gente entra na área, fica difícil. Eu também não sou tão bom jogando FIFA. Já fui melhor. Vem Me marcando. Quero ver. Um dia eu vou chamar um, um inscrito para fazer um x1 aqui no FIFA. Tira. Uh. Todo mundo deixou o like? Vamos deixar o like na live, galera. Deixa eu ver quantos likes a gente tá aqui na live. Deixa eu atualizar a tela. Aí eu consigo saber quantos likes a gente tá na live. 512 likes. Muito obrigado a todo mundo que deixou o like. Muito obrigado mesmo. Vamos que vamos! Capaça! Olha esse passe no meio. Ó, Lewandowski. Driblou. Ixi, foi falta, não? Foi falta. Tira. Muito bem. É uma autocarreira com capassa. E final do primeiro tempo. Pelo menos o Capaça não tomou um gol. O importante é não tomar gol. E o Capaça não tomou o gol. Pra quem tá pedindo para aumentar a narração, aumentei um pouquinho. Aumentei um pouquinho na narração. Vamos que vamos! Seja membro aqui no canal! Temos vários níveis do seja membro. Basta você escolher o que for melhor para você. Tem vários requisitos diferentes. Seja membro! E vamos soltar a bola! Valendo! Vi, bola no fundo! Hoffmann! Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada! Ave Martinez! Vamos, Bayer! Vamos, Bayer! Hey! Hey! Que passe! Cabeça... Levandovsk! É. Levandovinski! Levandovski é gol do Bayern, é gol da emoção, é gol do Bayern de Munique, Abre o placar 1 a 0. que depois de um belo passe, era um garçom, colocou a bola na bandeja, entregou. Que bola! 1 a 0. Uau, foi aonde? Foi aonde? Foi aonde? Cadê? Cadê na ponta? Tem vindo, tem vindo. Kimich, corta pro meio. Ó, oh. ó, oh, que jogada. Que passe conseguiu agora. Incrível. 15 jogados, que três. passe. Ixi. Cruzamento meio da área. O foi bem o perigo. Opa, eu outro, viu? Ah! tem um passo muito difícil ali, não deu. E tá vindo! E tá vindo! Tá vindo os caras! Vai, vai capaça! Sai capaça, Não deixe a bola sair, que é jogo! Capassa que é jogo! Pegar a bola e sair chutando. Isso que o Capassa quer. Ó o Capassa saindo pelo meio. É bem arriscado. É bem arriscado o goleiro sair pelo meio. O Bar consegue o passe em profundidade. Uh, quase que a bola sobe no Lewandowski. Sobrar o Lewandowski é caixa. Já guardou um na partida de hoje. Pode guardar mais. Lá vem o Borussia. Trocando passes ali no meio Tá difícil O Bayern pede ajuda Que bola Que bola Que bola Ó, oh, parou no tempo certo Viu que ia perder Travou de novo Carregou Trazou a passada Jogou no outro lado Tocou O Bayern tá envolvendo É o futebol alemão é o futebol com troca de passes de pé em pé. Strober. Pressiona. Bar que jogo. Borussia Mönchengladbach está vindo. Tira. Tira dali. Tira zaga. O Bar joga no sufoco. Time que tem muito futebol, muito bom futebol Bayer. Vai ganhando pelo placar mínimo, 1 a 0. Momento, momento do jogo, é hora de a a Pediu bola enfiada. Lá ele. Passa, tá Lá um ele, 3 mil 3 vezes. 3 Vamos, galera. Hoje, hoje é Bayern de Munique. Hoje é o Capassa no modo carreira. 6. Pega! Tem espaço pra jogar A ah. Bola alçada na área! Vixe! E a bola vai para fora. É, tá difícil, galera. Tá difícil. A gente não pode tomar um gol agora nos últimos lances. Temos que segurar o jogo. É retranca total. Retranca total. Não pode errar, passe por ali. Luke recém-contratado pelo time. Olha isso, juiz. Olha isso. O juiz não dá nada. O juiz tá de brincadeira. Vixe, ela vem pela ponta. Cruzou. Minutos finais. Capaça. Que defesa. Que defesa. No último lance, a bola foi lançada na área e o capaça encaixou. Encaixou. Sem espalmar. Sem tomar gol. Primeiro jogo nosso da noite de hoje. Primeira vitória. Vamos. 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 Vamos que vamos. Muito bem, muito bem. Vamos, galera pedindo para ligar a na nação, só não ligam mais, não vai dar direitos autorais Porque no FIFA tem algumas músicas que tem direitos autorais Vamos que vamos, nosso primeiro jogo da noite de hoje Agora é jogo de seleção São dois jogos de seleção? Como hoje eu quero jogar um jogo de Champions League, vamos ver o calendário Ó, a gente tem dois jogos de seleção e mais dois jogos de clube e o último, Champions League. O último não, pode ser que a gente joga mais. Mas agora é seleção brasileira. Brasil e Egito. Como assim eu não sou titular? É, a gente não é titular. O jogo vai simular a partida. O neto é o goleiro titular. Começa o jogo do Brasil. E terminou 1x0 para o Brasil! Vamos, Paulinho! Brasil, Zil, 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 zil. E o Brasil ganhou. Agora é Brasil e Índia. Será? Vamos! Capaça está no time titular de hoje. Agora eu gostei! Agora eu gostei, o Tite. O Tite não. Quem que é o treinador do Brasil agora? Eu não sei. Vamos jogar de amarelo e eles vão jogar de, dessa cor aí. Ou de azul. A Índia vai de azul. Nós vamos de amarelo, e eles vão de azul! É Brasil! Não tem Neymar no time! Não, cliquei errado! Coloquei jogar como goleiro, que raiva! Que raiva Ah não, cliquei errado, gente, foi mal oh. Cliquei jogar como goleiro Vocês querem partida como goleiro eu quer, ou quer que eu volte a partida? Partida como goleiro ou volta? Goleiro ou volta? Sala é calvo É, o Sala é calvo Dorival Júnior, isso aí Treinador Dorival Mano, eu queria jogar como time Tem como? Tem como já como time? Sabe o que dá pra fazer? Assim, ó. Não, não é desligar o PS4, o que que eu fiz? O que eu acabei de fazer? Era só fechar o FIFA, mano. Calma, tá, vamos ligar o PS4 de novo aqui. O que eu fiz, meu? O que eu fiz, velho? Acabei de. de... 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 Fiz caca. Aí, a galera pedindo como goleiro. Achei que vocês iam querer que eu jogasse como linha. Calma aí. Deixa eu abrir aqui. Precisa dar um jeito de ligar o videogame. Aí, agora ligou o PS4? Vamos! Enquanto vai ligando, vou conversando aqui com vocês. Enquanto tá ligando, daqui a pouco tá pronto. Não, não briguem comigo. <laughs> Deixa eu colocar uma fonte de mídia aqui. Quero avisar para vocês que em breve você pode fazer parte do time goleiro de capacete você também, comprando nossos produtos. Só que não é agora, é em breve, é mais para frente. Dia 22 a grande estreia aqui no canal, a grande revelação vai ser muito legal, o canal vai mudar a partir do dia 22. Nós vamos ter a nossa luva de goleiro. Nós vamos ter o nosso capacete personalizado. Nós vamos ter... O, o, o canal agora tem uma logo. Não sei se vocês já viram. Mas mudou bastante. Vai ser legal demais. Vocês vão curtir demais a partir do dia 22. Espero que já tenha ligado. Vamos voltar para a tela pequenininha. Vamos colocar aqui tela cheia. E vamos que vamos. Agora vou ter que ligar o FIFA 19 de novo. É... Acabei falhando. <laughs> Mas vamos jogar. Vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar. A gente jogou a nossa primeira partida. E a gente foi lá e ganhou. Placar mínimo: 1 a 0 Só que daí a gente foi convocado. E quando convocado, é jogo de seleção. E jogo de seleção não é brincadeira. E eu não queria jogar como goleiro. Eu quero jogar como time inteiro. Porque, como goleiro, vai ser só na última partida aqui da nossa live. Então, fique a live inteira. Deixa o um like na live se você não deixou ainda. Vamos bater mil likes na nossa live hoje. A gente tem que bater mil likes de qualquer jeito. Mil likes é a nossa meta diária de likes na nossa live. Vamos que vamos, vamos que vamos. Carregando, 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 carregando. Olha só que legal. Eu consigo mexer aqui, ó. Abrir o zoom e dar o zoom. E tiro o zoom e mexi. A vem ali atrás. Ali. Ali, ali. Lá atrás. Vamos que vamos. Egito! Vamos jogar contra o Egito! Deu certo a minha tática! Pa, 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 pa. Minha tática deu certo, ainda bem. Eu vou dar um pouquinho de zoom. Tá me dando uma leve agonia esse espaço em cima da minha cabeça. Vamos que vamos jogo de seleção brasileira. Lewandowski prolonga boa fase. Tava escrito ali. Time do Bayern Munique. Amistoso internacional. E eu não estou no time titular. Bom é aquela partida que sem querer eu acabei perdendo porque eu não salvei. Eu acabei clicando errado. Mas vamos ver quanto que foi. O jogo 3 a 0 para o Brasil. Pelo menos agora a gente voltando. A gente conseguiu meter mais gol. Ó, oh, o Hebreus FC! Hebreus FC, não posso dar spoiler. Mas o Hebreus FC. Mano, o Hebreus FC nunca vai sair da minha cabeça, é isso que eu falo. <laughs> Bom, foi muito legal já com eles. Bom, vamos que vamos. Partida de Brasil. Eu vou de amarelo. Eles vão de azul. E agora vamos colocar certo. Controlar o time. Porque é jogo de seleção brasileira. A gente tem que controlar o time. Porque é muito difícil ganhar um jogo de seleção brasileira. Vamos que vamos aqui, ó. Um mini treino, um mini aquecimento. Ó, o cara veio, cortou. Pei. Nosso goleiro encaixou. Vem. Errei. Errei. Carrinho. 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 Pou. Adiantou, adiantou, adiantou na passada de jogador. Se ele fizer o gol, eu vou pra partida. Capaça! Bem demais, goleiro de capacete. Ó, oh, tiramos. Thiago Silva. Vem chegando esse jogador. Nossa, muito bem. Esse é o meu zagueiro pro jogo. Tô nem aí. Vamos pro jogo. Vamos tentar ganhar. Seja membro, se inscreve no canal e deixa um like na nossa live. Qual é o FIFA Capaça? Esse daqui. É o FIFA 19 Porque no FIFA 19 a gente tem O goleiro de capacete Só no FIFA 19 Fechou Vamos que vamos, estádio da Índia O Barhat Não sei o que é Barhat Se é o nome do estádio, não é o nome do que Não, o estádio é o Dromo Capação melhor, tamo junto 700 pessoas na live Se 700 pessoas deixarem o like agora Acho que a gente bate a nossa meta de mil likes de hoje. Então, deixa um like aí pra gente poder começar a nossa partida pela seleção brasileira. Vamos que vamos. O nome dos caras, eu não conheço nenhum jogador que joga na Índia. Mas começa o jogo, deu pontapé inicial. Mas espera aí, precisa arrumar um negócio. Que Lembra quando sem querer eu desliguei o videogame? Tô travando o um negócio aqui, já arrumei, já arrumei. Vamos voltar aqui pra. A nossa partida Brasil, Índia, com... começa o jogo Bola rolando pra você, ligado no Capassa, no canal do goleiro de capacete Em breve, Capassa FC Em breve, partido do dia 22 Bom, Capassa já vai começar ali, ó Chais, chutando a bola lá pra frente Certinho no pé do Atacante, porém não conseguiu cabecear Pra quem ele queria, bola do Brasil Que bolão Pediu pra enfiar, enfiou Richarlison Vai bater Vai bater Vai bater Olha o gol Olha o gol Olha o gol Olha o reverso o reverso oh. oh. É gol do Brasil Brasil Richarlison com a camisa 30! Cortou pro meio Carregou em velocidade Não sei quem é o goleiro da Índia Mas só sei que ele pulou bem Mas o Richarlison bateu pro fundo do gol e foi um golaço! Olha a curva que ele bota na bola. O goleiro ainda pulou. Tentou de mão trocada. Mas não conseguiu. Quero ver o chat. Todo mundo colocando gol, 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 gol. Todo mundo colocando gol aí no chat. Todo mundo, quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Todo mundo colocando gol no chat. Sábado vai ter uma gol pra mim. É, sábado tem evento lá em Valinhos. Quem tá assistindo a live e for de Valinhos? Vai ter evento lá, tá? Dia 20 no campo do São Cristóvão. A partir das duas horas. Ergueu a bola. Lá no William, eu acho. Conseguiu, ganhou no corpo. Em velocidade. Carregou bem. Vai cruzar. Cruzamento rasteiro. A zaga da Índia foi muito bem. O que eles não foram bem no outro lance, eles foram agora. Tentou o passe. Trabalhando bem o time do FIFA. Eu aqueci agora. Agora eu peguei o jeito, porque é assim ó. Não é assim nada. Tira as zaga dos caras. E a bola vai para fora. Vamos galera! Vamos que vamos! Ó, consegui, olha o passe, ele no meio, carregou. Pisou. Tiraram. No fundo! De primeira! Tentou e não conseguiu. Certo. Tentou, pelo menos ele tentou. Treinador ali observando o futebol bem jogado. Pô, eu preciso muito criar o um, um capacete sendo FIFA, hein? Costa. Olha o Costa fazer. Bateu pro gol, que defesa do goleiro, chutou no rebote! Pro gol, que golaço, gol, estou falando, escolheu logo a Índia, não, é modo carreira e o Capassa, que é o nosso goleiro que não relou na bola no jogo, foi convocado pela seleção brasileira e na seleção brasileira ele está jogando contra a Índia no amistoso internacional. E o Brasil tá deitando. Capaça não relou na bola. Bola no Richardson. Será que vem o um hat-trick? E ele perdeu a bola pro zagueiro indiano. Arriba! Alan. A seleção brasileira tá jogando demais. Bola no fundo. E sem o Neymar. E sem o Neymar! Como assim? Como assim? Mentira, mentira. Desliga essa live. Desliga essa que golaço! Que golaço! Ah não! Depois desse gol não dá! Depois desse gol não dá. Eu tenho que mostrar o spoiler do nosso novo capacete. Não, mano. Eu vou colocar dois capacetes agora, não tem como. Olha este gol! E sabe o pior de tudo? Eu apertei o botão cruzar! O oh, nosso capacete tá amassadinho aqui, ó. Deus, tá aí, tá aí. Que bonitinho Mano, sabe o tudo? Eu apertei o botão cruzar, velho Eu apertei o botão cruzar Eu quero ver todo mundo escrevendo gol de novo Esse gol merece Esse gol merece o seu like Se você não deixou ainda Vamos bater mil likes, por favor Aqui na nossa live para eu fazer mais live pra vocês Eu gastei mó nota pra comprar Um setup pra live E a galera não deixou like na minha live E eu fiz mó golaço Eu sei que eu não sou muito bom no Fifa mas que golaço, velho! Cagada. Foi cagada. Eu apertei o botão cruzar, então foi muita cagada. Porque eu não queria nem chutar, eu queria cruzar. E acabei acertando esse gol. Bola no fundo pro Brasil. Vem chegando, Douglas Costa, velocidade. Corta pro meio, tenta cortar e não consegue. William! William que fez o golaço, eu acho. Eu não sei nem que foi o golaço porque eu nem olhei. Depois que eu vi a bola entrando. Lá ele, eu falei, nossa. É o gol mais bonito de todas as nossas lives de FIFA. Se você está assistindo, sinta-se privilegiado porque foi um golaço. Porque foi uma cagada. <laughs> foi só um golaço, não, foi cagada mesmo. Ó, cortou pro meio ali, ó, Douglas Costa. Mandou. Pra frente. Pra frente. Ai Tentou, mas não conseguiu vamos jogar por mais dois minutos aqui. Vai Vem o time dos caras Tira Tira, galera, vamos tirar, vamos tirar Encaixa Capaça Encaixa no último lance Até se ele tomasse o gol Não teria tanto problema Pois estamos ganhando de 3x0 mas no último lance, a Índia teve sua primeira oportunidade de gol. E o capaça foi lá e encaixou muito bem. Muito bem o Palmas para ele. Três palminhas para o capaz. Para os três gols do Richardson. E o gol, aos 29 minutos, deixou o capaça assim. Camou na cara, igual eu estou agora. E eu também sou o Kapaça. Só que eu sou o capaça do Bayern. Né? Eu queria o Capassa na seleção brasileira no nosso modo carreira. Porque o nosso próximo jogo é pelo Bayern de Munique. Por isso que eu estou de Bayern de Munique. E agora começa o segundo tempo. Bayern de Munique. Brasil e Índia. Treinador nem para fazer nenhuma substituição. Traz uns cara diferente. Que passe! Que que tá acontecendo? Ou é a Índia que é muito ruim? o capaça acordou. Porque é gol do Brasil. Que golaço. Toque de calcanhar e bomba de três dedos. Esse é para poucos. Esse é pra quem consegue. 4x0 Brasil. Tira a zaga. Tira a zaga brasileira. Cinco estrelas de Copa do Mundo. Ó. Oh. Que isso, ó! O Brasil dando passe de primeira, carregando, conduzindo o William. Fez o cruzamento, tocou. Recebe. Bola no William de novo. Tentou a caneta por ali, não deu certo, mas a Índia recupera. Acho é da Índia, não é assim? Tira. Ó, oh, bola no fundo. O carequinha. Essa em profundidade. Será que é mais um? Será que é mais um? Um, dois, três, quatro, cinco gols. Nosso novo toque. O toque da tropa do capaça É assim, ó. Você olha e faz. Quero ver todo mundo fazendo o nosso novo toque da tropa. E postando lá no Instagram. Meu Instagram é Goleiro de Capacete, tá? Igualzinho aqui no canal. Ah! Ah! Impedimento marcado! Vamos, vamos! Vamos! Uma partida brilhante e sendo substituído certamente para ser poupado para o próximo jogo. Passe no meio. Virada de jogo. Olha isso. Oh, o Brasil tá assim, ó. Blah, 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 blah. Ih, perdeu a bola. Não deu de certo. Lucas Leiva. Vou arriscar daqui. Isolados! Isolados! Uh, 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 uh. Isolou bonito agora. demais. Tira. Vem. Recupera, Brasil. Só cinco. Temos que fazer seis. O sexto do Hexa. Tira, Zaca. Lá vem. O passa tá muito bem. Que nota vocês acham que ele merece? Olha essa bola no fundo. Mariano. Na verdade que a passa não fez nada o jogo inteiro. Tem gente na área, no Tira! Perigoso, a tirou de Nossa, ele ia tentar o chapéu! Ele ia Esse dar só um é toquinho assim, ó. Pim. De bola por aqui. Ele ia dar chapéu. O ó, falaram que ó, meu aniversário é sexta-feira. Então, parabéns antecipado. Muitos Sim. anos de vida, muito futebol pra você, muitos gols. De presente eu vou deixar de fazer um gol em mim. Cadê os membros aqui do canal? Cadê os membros aqui do canal? Os membros estão sumidos. Foi! Vamos. Essa parte tá dando até sono, tá muito fácil. Eu quero dificuldade, o Capaz ele tá assim, ó. Ele tá com. Soninho, porque a bola não chega. A bola não chega, ele tá com sono. Olha é, o capacete aqui, ó, ele tá no gol. Que... Não, o capacete, você tá doidão, mano? Tá Vai pro gol. Oh, mano, quase que o capacete entregou agora. Quase que ele entregou, bonito. Olha o chutão dele, vamos ver se o capacete chuta forte. Olha a bola passou aparei, do meio de em campo. Em passou 5. do meio de campo e virou um contra-ataque. William, autor do golaço. Perde a bola para os indianos. Vai cruzar. Cruzou, Cruzou no terceiro pau. Lá, lá ele. Mais, em bola fora. Ó, show. Arbitragem tá indicando três minutos de tempo adicional. Mano, tá difícil. O juiz do capacete é tão forte que o atacante não consegue dominar. Vamos ficar de olho nesse ataque. Chance perigosa. Ah, que isso, capacete! No último lance ele frangou! Não! No último lance, capaz! Não é assim! Pô, no último lance. Ele frangou! Poxa! Vamos recuperar esse gol do Capacete. Vamos meter um gol agora. No último lance. Mas não vai ter. Porque acabou o jogo. Nossa segunda partida de hoje. E nossa segunda vitória. Hoje nós estamos embaçados. Hoje o time embaçado. Estamos impossível. Nossa, 5 a 0 isso aí. Nota do Capacete. 7.6. Poderia ser maior. Tomou um gol no final. Coisa que não é para acontecer, Capacete. Não é para tomar gol no final. Jamais. Jamais, jamais, jamais. Agora... Eu acho que é jogo do Bayern de Munique, vamos ver Isso, jogo de Bayern de Munique E Wolfsburg E eu estou no time titular Eu vi ele na tabelinha, vamos ver como que vem a tabela Que o Bayern tá em nono A gente começou essa live E o Bayern estava em décimo primeiro Então se a gente ganhar essa partida A gente vai continuar subindo o nosso gráfico Bom, eu tô muito na vontade de jogar o uniforme cinza Contra o uniforme branco Então vamos jogar o uniforme cinza contra o uniforme branco O do capaça é cinza e vamos começar controlando o time. Ai, me deu fome agora. Treino de cruzamento. Cruzou? A SMI. Parece a SMI ou não? Muito engraçado esses vídeo. Vamos que vamos, vamos começar a partida. Tudo escuro. O suspense. Pois estamos no estádio adversário. E precisamos ganhar esse jogo. Só depende de você. Deixando o like na live. Como assim? Você ainda não deixou o like na live. Tô triste com você. Tô triste com você que não deixou o like na live. Ó, vai ter bastante defesa nessa partida. É assim que eu gosto. É assim que eu gosto. 936 likes, pouquinho pra gente bater. Mil likes. Eu quero mil likes nessa partida. Eu quero ganhar do Wolfsburg. Eu quero todo o apoio do chat, pois a gente precisa que o Capaça seja campeão de algum campeonato. Porque eu só perco. O Capaz precisa ganhar. Que bolão! No primeiro lance do jogo que... pra fora tirou demais do goleiro. Tirou muito do goleiro. O goleiro ainda pulou. Mas a bola passou perto, hein? Passou pertinho. O capacete consome, Não dorme nem três dias. No jogo do Brasil a bola nem chegou. Na verdade, chegou, né? Só quando chegou ele tomou o gol. Porque ele é pequenininho. Ele tem apenas 1,74m de altura. De no caso, Will. Eu. eu também. E lá vem o contra-ataque do time do Wolfsburg. Cruzamento. Tira a zaga e já tira no lançamento. Já tira lançando. Ó, oh, passou. Passou. Passa de três dedos pro Ribéry. Lembrando que é o FIFA 19, por isso que o Ribéry ainda joga bola. Bola no fundo. Super chute. para fazer. Lewandowski! Como que é? Tchau! Bate, eu ia bater no microfone, mas bate na bandeira do escanteio. Eu achei que ele ia fazer assim, ó. Porque o Lewandowski, quando ele faz gol, ele faz assim. Mas o toque da tropa do capacete é assim, ó. Você faz assim e bate na cabeça aqui do ladinho. Quero ver todo mundo fazendo o toque da tropa do goleiro de capacete, postando no TikTok, postando no Instagram. E me marcando para eu poder repostar. Vamos que vamos! Gol nosso! Gol do Bayern de Munique! Capassa não está fazendo nada. É o emprego perfeito. fica, é, Ele é pago para ficar lá no gol fazendo nada. Mas tem que treinar muito para chegar até lá. E ele treinou. Eu também. Mas eu não consegui. Mas lá vem o time do Augsburg! Ai. Nossa, ele ia tentar um drible muito da hora ali. Mas lá vem o time do Hofburg. O Capasta tá com medo. O Capassa tá no gol. Segurou, nota 6.5. Que defesaça! O atacante fica indignado. Olha só, o Capasta colocou a GoPro dentro do gol. E deu uma ponte muito bonita para postar no seu YouTube. Vou tirar um print. Vou tirar um print. Salvei. Vai cruzar na área. Lá vem bola na área. Lá vem bola na área. Cruzou. Capaça. Encaixou bonito. Encaixou bem demais o capacete agora. Já saiu lançando. Olha essa jogada time do Capaz é bom é o, é, é o futuro Capaz FC é o futuro Capaz FC o melhor time do mundo bateu bate na barreira Lewandowski consegue ganha será que o Lewandowski vai querer jogar no Capaz FC ai passe de barra das pernas vamos que vamos lá vem o offsburg Capaz já fez duas grandes defesas a bola bate no zagueiro e é escanteio esse canteio. Galera, bora deixar o like na live? Bora bater mil likes aqui na nossa live. Se você chegou agora, se você tá desde o começo e ainda não deixou o seu like, me ajude aí, vai, faz a boa. Vamos bater a nossa meta de mil likes. Tira a zaga. De novo. A cada like, a cada gol, eu quero 200 likes. Bola no fundo, bola no fundo. Não conseguiu ganhar no corpo e a zaga tira. Bem demais. Olha isso. Recuperou! Recuperou! Não foi esse passe! O time dele está na retranca. Não quer tomar gol. Já tomou o primeiro, não pode tomar o segundo. Só que é assim, cara. Quem não faz, toma! Futebol é ingrato. Vixe. É difícil. Tem que marcar aqui. Porque os caras tá querendo, os caras tá tentando. Nossa, que passe! Que passe! Que passe conseguiu agora! Mil likes, batemos mil likes? Espera aí, deixa eu atualizar aqui o meu computador. Para ver! Mil likes na nossa live! Muito obrigado! Vocês são fera. Então vai ser um gol pra vocês, olha lá. Pênalti! Pênalti, juiz! Ah, não! O juiz tá roubando. O juiz tá roubando. Mas pelo menos é escanteio. E sabe quem vai cobrar o escanteio? Que é um cobrador oficial do escanteio do time? Ele mesmo. Ah, eu queria pouco capaz. Que não deu para ver, a minha tela estava na frente, toque de cabeça! O que eu falei? O que eu falei? É gol do Bayern! No finalzinho, nos acréscimos do primeiro tempo, para o juiz apitar e finalizar a primeira etapa. O Bayern vai lá! Faz o gol de cabeça depois de um escanteio. Que meu Deus, que cabeçada! E final do primeiro tempo, 2 a 0 e por a é o Bayern, vai em casa, é um o Bayern, o maior da Alemanha, é, é, o é o Bayern de Munique, é o Bayern de Munique. Ó, o jogador do Bayern tá aplaudindo ele mesmo, porque ele sabe que ele tá jogando muito. Gol de Lewandowski, gol de Thomas Miller. Bayern vai abrindo o placar por 2 a 0 e começa o segundo tempo, segunda etapa. Vamos ver quem vai mandar melhor. A o Bayern. Modo carreira com goleiro de capacete, hein? Goleiro de capacete é o nosso foco. Mas toma as milha quem vem com a bola. Tenta cavar um pênalti, não consegue. Inverte a bola do outro lado. Ai! Chuta! Chuta! Time que não faz toma. Ó, oh, firula Vixe Ih e... Tá vindo Lá ah, vem o time do Wolfsburg Bola na área O zagueiro mandou mal nessa, hein Essa bola tem que tirar, tem que tirar Mas o capaça tava nela Tava nada Ele tava só olhando ela, ele tava só olhando a bola Coitadinho O agora tem que se decidir Aquela música, eu tenho que me decidir

Protege. Ah, o Wolfsburg foi muito bem agora. E tirou. E tirou. O importante é não entrar. Bola pra fora é melhor. E substituição! Olha esse passe. Só desse passe. Tudo de errado. errado. <laughs> Era pra vir o passe da hora. Foi tudo de errado, meu passe. Olha lá, se eu fazer 4x0 ou 4x1, esse vídeo merece 2 mil likes, de acordo com o comentário aqui. Será 2 mil likes? Sei não, hein? Tudo depende de vocês. Tudo depende do Bard de Munique também. O Capaça ficou olhando. E eu não sei o que o Capaça tá encostado na trave. Já começa por aí. Vamos ver, ó. O capaça, ele é muito bom com os pés. Então ele vai sair jogando aqui com o time. E vai pedir bola. Pedir o jogo, capacete. Não capaça, capaça habilidoso, foi para cima do marcador, perdeu a bola, perdeu a bola O goleiro tá fora do gol, o goleiro tá fora do gol uh! não Não é assim Capaça Que falha Que raiva ah, o cara pegou de primeira no ângulo, indefensável. Mas o que, que o capaça foi fazer? Foi brincar na frente da área. Tá frito. Porque geralmente os atacantes Iberri. são muito mais rápidos do que os goleiros. Isso já vem do instinto. Bolão. Uh, tira. Será que o Wolfsburg não tomar mais gol não? Porque eles pensaram, se a gente não tomar, a gente pode empatar. Eles buscam o um empate. O Bar busca fazer mais um, para ficar tranquilo, para ficar com o placar folgado. Esse é o futebol alemão. Quanto mais entrar, melhor. Por isso que o Bar de Munique acumula goleada nos últimos anos. É um time que não perde. A paciência de atacar. É um time tipo que não segura, não tem retranca, não é igual no futebol brasileiro, onde é chutão. Vai de Munique, que bolão! Capaça! Pede mais o goleiro alemão saindo debaixo das traves. Olha essa bola, do bola não está impedida, é pro Ganabre. É pro Ganabre. Conseguiu! A zaga chegou primeiro Para fazer o corte. Pra tirar dali. Carregou pro meio Ganabre. Pode chutar. Pode chutar! Como assim? Como assim? Como assim? Cadê a comemoração? Como que é? Como que é? Aqui ó. Mistura o mingau. Mistura o mingau o Ganabre. Porque ele mistura o time adversário. Ele faz o que ele quer, ele que manda. Olha esse chute de três dedos. No cantinho, por todos os ângulos para vocês 360 a nossa câmera Bateu de três dedos Rasteiro indefensável E ele vai lá e mistura o mingau Mas como que é a comemoração da tropa do capaça é assim, ó Aqui, bate na cabeça Bem demais Vamos aqui, vamos que aqui, vamos, vamos que vamos, que é 3 a 1 Se a gente ganha do Dofisburg a gente vai subir na tabela. E a gente tem que ser campeão. Minha música não rimou nada com nada. O ritmo foi horrível. O mais importante é o, é o futebol. O Cantoria não é comigo. Por isso que eu sou goleiro. Lá vem o Bayer. E tá chovendo lá fora que eu tô escutando. Bola no fundo. Saiu, o juizão que falou que saiu, saiu E... Apito, árbitro acaba o segundo tempo Final de tempo Regulamentar 3 a 1 olha que bonito Os treinadores se cumprimentando Pois o Bayern foi lá, cumpriu a tabela E fez 3 a 1 No seu adversário Lewandowski, muito bem na partida Miller, muito bem Ganabri, muito bem o Capazza foi bem, né? Mas entregou um gol. Mas assim, ele vai evoluindo. Ele vai... Olha vai a carinha dele. Ele tá assim, ó. Ele vai evoluindo com o tempo. Ele vai, ele vai melhorando. Bom, é isso. 3x1. Vamos para a próxima partida agora. E eu acho que agora fica tudo complicado. Agora é a hora do tudo ou nada. Se eu não me engano, é jogo. Champions League Olha só Eu tenho aqui A bola Da Uefa Champions League A Adidas me mandou Junto com esta camiseta Aqui Do Bayern Feita pela Adidas E a Adidas me mandou também Ó Tá até com adesivo pra Você vê como tá oficial o negócio Ó, ó A SMR A SMR a bola tava tão original que tava até com assim. adesivo de bola na Olha que legal essa bola. Olha como ela gira. Muito louco, né? Mas em breve nós vamos ter as bolas do Capaz. Mano, ficou muito estranho essa frase. Ficou muito lá ele. Onde que eu acho as bolas do Capaz? Vou procurar. Achei a bola do capaça. O que vocês acharam da bola do capaça? Lá ele, boy. Lá ele, mil vezes. Lá ele. Vamos agora para o jogo de UEFA Champions League A competição mais importante desse planeta. E será que o treinador vai me colocar titular? Olha as próximas metas aí que nós temos bom a gente ganhou alguns jogos a gente só perdeu para o hertha berlim a gente está muito bem a gente precisa treinar muito ó a gente está em segundo lugar na champions league e nós estamos no time titular de hoje é bayern de munique e aek atenas um time chato um time que não é muito famoso ele é lá da grécia grécia pertence à europa por isso que joga a champions league mas ele é um time chato. Timinho chato de jogar contra. A gente não pode perder para eles. Capaz de titular. Capaz de titular e é isso que importa. Hoje é Team Capaça. Hoje é Capaça FC. Hoje é modo carreira com Capaça. E precisamos ganhar. Olha esse treininho, esse aquecimento. Corre, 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 corre. Cuidado, tubarão, vai te pegar. Tomara tinha. Ah, pulou o treino, pulou o treino, pulou o treino. Corre. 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 Velocidade. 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 Quase perdi na corrida pro Carinha. Ah, pulou o treino de novo. Foi. Velocidade. Velocidade. Não deixa a bola sair, a bola não pode sair do círculo. Vai chutar. E gol Bom, pra vocês verem, FIFA não é minha praia. Minha praia é com as mãos, mas é dentro de campo. É no gol. É debaixo das traves. Bom, velho, é, quem sabia que o nome do canal antigamente era Debaixo das Traves? Só quem é raiz. Só quem é inteligente sabe. Né? Não, tipo, parou. Que vamos jogar com o capaça, fica mais legal. Fica, só que jogar com o capaça demora muito pra bola chegar, vocês não tem noção. Aí é chatão jogar com o Mas a última partida dessa live, a gente vai jogar com o capaça sim. A última partida dessa live é com o capaça. Apito o árbitro, rola a bola, começa o jogo. Vamos para os primeiros minutos. Estreia do capaça na UEFA Champions League. Já pensou? Um dia acontece isso com o goleiro de capacete? Jogando na Europa, jogando uma Champions? Mas lá vem o time do EK, como eu falei, um time chato. Já começaram cabeceando e o Capac tá muito bem. Tá acordado no jogo, já pega a bola e joga rápido. Joga rápido, mas o que adianta ser rápido não ser bom. E é falta! Como assim, juizão? Deu uma falta do nada, uma falta perigosa. Bateu! Goleiro de capacete! Que defesa! Que ponte! Espetacular de mão trocada, a bola ia no ângulo, tinha endereço e ele fica assim, ó, vou até salvar esse print, porque ele ficou assim, nossa, tô embaçado, que defesa, que defesaça, poderia ser o primeiro gol do AEK, como eu falei, é um time chato que já tá com a bola de novo. Jogo de Champions League nunca é fácil, não é igual o Campeonato Alemão. O Campeonato Alemão todo ano barganha. Menos esse ano. Mas lá vem. Recupera a bola o Bayern Muito bem, muito bem o time do Bayern de Munique. Toque. Toque. E partiu em velocidade. Thomas Miller. Não, é um dos mais rápidos do time. Mas bobeou. E perdeu a bola. A bola saiu. Boa. Vira tudo. Virada de jogo. Bola não leva! Ah! A zaga desse time é chata! Que zaga chata! Poxa! Aí vem bola na área. Tum! Quase! Quase Lewandowski consegue! Foi quase! Chute pra cima! E passe do Leva. Inteligente. Levantar! E a bola vai pra fora. Tá difícil. Tá difícil a vida do torcedor. Bardim está atacando. o Capaz está dando aquela descansada. Mas não está saindo gol. E já pensou. Porque como eu falei, quem não faz toma. Ah, desarmar o Leva. Desarmar a bomba. Olha que passe. Olha, saiu dividindo com o goleiro e tudo. Bola minha, não, juizão. Bola minha, juizão. Isso, o juiz, tá, o juiz não tá roubando. Se eu é roubando, ia tomar um chinelado. Ah, tira. Mano, eu falei, esse time do AEK é chato. Ainda mais eles uniforme amarelo. Aí o bardimundo que lembra do Borussia Dortmund. É que o com o sempre ganha do Borussia. Boa interceptação. A bola trocou de dono. E vai pintar contra -ataque. Boa bola com capaça. O Pegou na mão. Da última vez que ele colocou a bola no chão, deu ruim, mano. Mas agora ele tá mais rápido. Eu acho que ele tava treinando. Bom, o Capaça ajudou, conseguiu colocar o time do Bayern de Munique no ataque. Bola pro Lewandowski! A jogada começou com quem? Com ele! Capaça! Uma jogada em velocidade do goleiro, o famoso goleiro Linha. Passe no Leva, leva na ponta, de volta pro Leva, e ele manda pro fundo do gol! 1 a 0 bar de bonique na Champions League. Bateu de esquerda no ângulo, sem chances, não porque foi no ângulo, mas porque foi uma bomba. Uma bomba do Robert Lewandowski aos 34 minutos. Segundo gol na UEFA Champions League. Lembrando que o Bar tem três jogos. Uma derrota, uma vitória. E esse jogo vai vencendo por o placar mínimo de 1 a 0. Bola com bar de novo e de novo, Lewandowski. <laughs> Antecipação do Miller. <laughs> Chegou na marcação. Ei, xixi. Bem Precisa colocar os mesmos... Vamos, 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 Bayern! Vamos, vamos, Bayern! Vamos, vamos, Bayern! E, e o Bayern está aqui e ele vai te enfrentar porque é Champions League e o passar vai ganhar. O oh, Bayern olê, olê, olê! Bayern olê, olê, Bayern Bayern Vamos, Baier! Vamos, Baier! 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 Poguei agora. Eu não é goleiro do Tube é nóis! Que isso, que moral. Mas tá difícil essa partida de Bard Munique. E aí, Kai, Atenas, válida pela Champions League. Placar mínimo. 1x0. Olha assim, ó. Tchau. Vamos! Tira. Subiu pra cabecear. Muito bem. Lá vem o time do Bard Munique. Envolvente. Aeca Atenas, caposta de bola agora. Do seu campo de ataque. Bayer precisa recuperar. Bola no alto. O cai é um time chato. Um time raçudo. Mas o Bayern já sai em velocidade. é pego de surpresa pela zaga. Lá vem o Aeca. Não sai do gol, capaça. Não sai do gol porque lá vem foguete. Mandou uma bomba. Mandou uma pancada no gol. passa, dava nela. Vai fazer um dois com o goleiro. Capaça tem um chute forte. Treina toda semana. Muita academia. Mas não deu certo. Mas o barco era recupera e perde. É assim. É um jogo lá e cá. Os dois times. Trabalhando a bola, comandando. Tem muito espaço sobrando jogar pelo lado. Vem. Foi pro gol. Vem, vamos. Tira. Opa, a bola bateu em ali. E é escanteio. Capaz de soco! O capaz tava quase dormindo. Bando, Aí ele foi lá e deu um soco pra acordar no jogo. Um tá com raiva, capaz. Ó, oh, tá com raiva o chute que ele vai dar agora. Muito forte. E deu certo. E deu certo. Jogada no fundo para o Ganabre Não alcançou. Faltou um pouquinho mais de velocidade. Um pouquinho mais rápido. E ele tinha conseguido marcar. Tolisso. Miller com ela. É tanta gente ali fechadinha atrás que, mesmo roubando a bola, vai ser duro sair no contra-ataque. Deu certo a pressão alta para recuperar a bola. Ah, Concentrado aqui, não quero tomar gol, não quero perder essa partida. Mas lá veio o time do EK. A EK, bola na área. Encaixa, encaixa, capaça. Não Leva. não Leva, vem trazendo. Vem trazendo. o que O juiz falou nada. Falta. Alta pro bar de Munique. Lá vem Lance com ele pra fazer pro gol do Bayer. Iric recém-contratado, camisa 10, mas é 10 e banco. O famoso 10 e banco. Mandou uma bomba de esquerda. Sem chances pro goleiro para colocar o bar mais tranquilo no jogo. Capaça do céu. Bola levantada. Tira. Thiago. Ah, tá difícil. é cá tá dando a vida. O time é raçudo. Thiago. Belíssimo corte no meio de campo. Bateu. Uh. Passa. Que de defesa. Que de defesa. Cachorro tá muito bem, porque tem muito goleiro que tomaria esse gol. Pediu no fundo ganar. Pediu no fundo de velocidade. Ah! Tentou um passe de última hora e o goleiro desfiou na barreira. A bola entra e o goleiro foi lá e defendeu. Escanteio, jogada curta. O Ganabe chuta com a direita, por isso tenta de esquerda e a bola vai para fora. Contusão do bacacetas. Escanteio de novo. Agora tá na perna boa. Ai! Que drible desconcertante. Ah, mas a Zaka tira. Que bolão. Chante. Que bola para fazer! Quase. Pra fora. Pra fora, Boa Olha isso, cabeceou muito bem. Eu vi essa bola entrando. Lá ele. Tá quase. Ele quase entrando. O Chutão. Tira. André ah. Bem é bem os minutos finais. por enquanto Bale vai levando. Já, Carpaça. Tudo. Que defesa, ele fica com raiva, ele fica bravinho. Pois ele é pequeno para um gol desse tamanho, ele tá calvo, olha lá, ele tá calvo, mano. Mas que defesa ele fez agora. Uma defesaça no último lance, mas vai ter o um escanteio. Bola na área. Cabeceou aí, cabeceou pra fora Vamos Final de jogo O Capassa jogou muito Primeiro ele fez Essa defesa Mano, olha isso, a bola passa no meio da barreira E é no ângulo e ele fez assim ó. E foi uma defesa Ele até põe a mão na cintura e fica assim Que defesa eu fiz Que defesa eu fiz E depois o Bart jogou jogou bom demais 7.7 foi a nota do goleiro de capacete, o mais conhecido como capaça O terror dos atacantes É o terror mesmo, sim, é o terror dos atacantes, o capaz. Que defesa ele fez Sou indignado até agora com aquela defesa É uma defesaça Bom, vou salvar aqui a nossa carreira Porque a nossa live está chegando ao fim Vamos encerrar aqui a carreira live Para a gente continuar Não vou continuar domingo que vem mas durante a semana, lembrando que na, na verdade, na segunda, dia 22, vai ter uma live. Isso mesmo, segunda. Tem live aqui no canal do lançamento da nova era do canal Goleiro de Capacete. Seja membro aqui no canal, seja membro, que você vai ter muitas exclusividades. Sério, tô pedindo. Seja membro, que vai ser muito da hora. Porque vai vir muitas e muitas novidades aqui neste canal. Não, eu tô muito ansioso. Tô muito ansioso pra nova era aqui do canal Goleiro de Capacete. Espero que você também. Porque, cara, a gente vai ter produtos, a gente vai ter uma loja, a gente vai ter um time que vai bater de frente com o banheiro FC Riquinho, segue o jogo, Tropa do Raio, entre vários times aí da internet. Fechou? Eu vou dar aqui uma olhada Para finalizar a nossa live e no chat. Com vocês. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Pô, foi muito legal jogar um fifinha com vocês. Espero estar aqui mais vezes. Um abraço de Portugal, capassa. Tamo junto, Barbosa. Mil e cem likes. Tamo junto. Eu tô pão cor do PlayStation. Manda salve, por favor. Salve, Murilo. Salve, Thomas. Wallace, Nicolas. Tamo junto, Wallace e Nicolas. É nóis. Banheiristas. kkkk. Sim, joga contra banheiristas. Você não conhece o time do banheiristas? Salve, cria do RJ Juan. É nóis, cria do RJ Juan. Salve. É nóis todo mundo, galera. Então é isso. Essa foi a nossa live. Deixa o um like, se inscreva aqui no canal. E dia 22. Aguardem. Aguardem, aguardem, aguardem. Aguardem dia 22. Nossa, não. Assim mostra todos os meus defeitos. Calma aí. Aí, assim tá bem melhor. Então é isso. Essa foi a live. Valeu, falou e tchau.